E aí galerinha, beleza? Que eu morando mais uma vez. E é o seguinte, é uma pena que hoje só tenho tempo para postar um vídeo, porque eu me atrasei todo por causa do vídeo do The Witcher que eu publiquei mais cedo. Mas enfim, sem mais enrolas, vamos seguir com essa sequência de retrospectiva, de compilados aí, envolvendo várias coisas diferentes do ano de 2019. E vamos ver aqui agora as 50 piores falhas de goleiros dessa temporada. Então, sem mais enrolas, vamos lá em 1, 2, 3. Mano, tô curioso. Pra quem me conhece, sabe como é que eu gosto de goleiros, como é que eu gosto dessa posição em campo. Então, minha curiosidade pra ver os frangos. Nossa, tem Chicago Fire ali, meu Deus. Meu Deus, Karius. Meu Jesus. Por que que esse goleiro tava lá na frente desse jeito? Mano, pra quem não entendeu, foram dois gols do meio campo seguidos. Um aos 16, outro aos 17 do segundo tempo, com o goleiro adiantado do mesmo jeito. E Gordon. Eu não considero esse lance tão falha assim não, tá? Não foi tão feio quanto os outros, pelo menos. Não foi feio como esse, por exemplo. E lembrando, galera, o que tá aparecendo no canto aqui embaixo é o nome dos goleiros, tá? Vamos lá. Ah não, goleiro. Meu Deus. Eu não vou nem comentar nada, porque eu não quero deixar os torcedores do United de tristes. Mano, que azar, Mikai. Que azar, Mikai. É muito arriscado. Mano, meu Deus, Joel Rodrigues. Que horrível. Ai, eu vi esse lance. Eu lembro desse lance quando ali aconteceu. Isso apareceu na minha timeline tipo umas 50 vezes, velho. Puta que bagaça foi essa, velho? Eu acho que é literalmente a primeira vez que eu vejo o Ter Stegen frangar pelo Barcelona. Eu não me lembro de ter visto.
Saiu bem, Basílio. Mais um passe. Meu! Não tem... Ele não tem a visão espacial muito boa. Ele é muito focado na frente. Não olha para as laterais. Aí é azar. Aí nem é falha. Aí é puro azar. E goleirão. Isso é falha. Coitado do Piatov. Ah, não. Não. Brody. Sair de cabeça numa bola é talvez um dos lances mais perigosos para um goleiro. Caraca, goleirão. Meu pai. Vou falar nada. Goleiro. Aí parece que é culpa de Furado, Foi uma falha? Foi, mas era uma bola difícil pra caramba. Essa é muito pior, por exemplo, que é uma bola muito mais defensável. Meu Ayaza. Tá certo que ele bateu mal na bola, mas teve o componente do azar foi muito forte também. Aí é falha. É, goleirão. Você merecia tomar essa, velho. Limani, você merecia tomar essa. Caraca. Caraca. Olsen falhando? Meu Deus! Erro de execução total no movimento, velho. Entrou, né? Entrou, parceiro. Ah, meu Deus! Masip, como é que tu errou o tempo de bola, velho? Ele errou seriamente o tempo da bola. Da Arena e Mirante Solitário do Barroso.
Como eu tô falando, foi falha? Foi. Mas não era uma bola fácil de ser defendida, então não é tão feia. Não é tão feia quanto essa, por exemplo. Outra do Karius. Eu não acho que foi tão falha assim não, mano. Essa bola era difícil. E ainda com desviva. Outra bola que também não foi pra mim tanta falha. Ó. Essa do Alçad, por exemplo, é bem pior. Porque nos dois últimos gols eram bolas desviadas. Muito mais difícil de acompanhar. Ai. Pera. Onde que aquilo do Ter Stegen foi falha? Ele só tentou prever o movimento, velho. Que quase nenhum jogador na história do futebol chuta essa bola direto naquele ângulo. Ele só tentou adiantar pra se posicionar melhor. Não foi falha desse jeito, não. Dos 44 vídeos que eu vi até agora, foi o mais injusto. Sem meme. E finalmente a gente vai ter um vídeo brasileiro, né? Olha, sensacional. Talvez ele esteja segurando um pouco, né? E... olha a roubada de bola, roubada de bola! Eu não sei o que opinar. E goleirão. E Stephen ainda caiu no chão. Aterrizou errado. Errado pra caramba. Eu nunca tinha visto esse lance do porquê que o Walker tinha se transformado em goleiro. Eu soube desse fato do Walker ter jogado no gol, mas eu não tinha visto o lance do Bravo, tá? Honestamente, vamos lá. Não é porque eu sou um fã do Ter Stegen, não. Tá? Não é porque eu sou um admirador, não é porque ele, pra mim, é tecnicamente o melhor goleiro do mundo. Se fosse qualquer outro goleiro que tivesse acontecido isso, dele tentar prever o cruzamento pra se adiantar num posicionamento melhor, eu falaria a mesma coisa. Se fosse Alisson, se fosse Neuer, se fosse Ter Stegen, se fosse Oblak, Handanovic, Lohri, De Gea. Não, isso pra mim é só uma parada que já é automática de goleiros, sabe? Eu fui goleiro, tipo... no final da minha infância até o início da minha adolescência, velho. Eu jogava de goleiro em futsal, jogava em society e jogava handball também de goleiro. Então, eu obviamente não lembro, não lembro mais ou menos como é que é o mais correto a se fazer e tal. Mas isso, esse movimento, por exemplo, do caso do Ter Stegen, eu lembro que era algo automático, porque era praticamente impossível que um jogador desse essa finalização mesmo sem ângulo, velho. Porque geralmente quando tá tendo esse tipo de jogada, sempre tem um jogador do time atacante ali no meio da área. Então o goleiro, já pra tentar se adiantar, ele tenta sair do gol um pouquinho antes pra levar um tipo de vantagem pra cima do atacante. Então, pra mim, desses 50 gols, desses 50 lances, o mais injusto foi esse do Ter Stegen. Tá, foi... velho, eu tenho certeza que ele dava pra achar outros lances. E honestamente, também, no caso da segunda falha do Karius e na falha do Paulo Lopes, que foram os dois em sequência, com bolas difíceis pra caramba.
A do Carlos, nem tanto. Porque o desvio foi bem longe, dava tempo dele acompanhar melhor a bola. Agora a do Paulo Lopes, brother. O desvio foi, tipo, basicamente um metro dele. Quase impossível parar aquela bola. Quase impossível um goleiro ter reflexo pra conseguir colocar os braços onde precisa colocar e impedir que a bola entre, velho. Ali eu também, eu respeito pra caramba, nem vou criticar nem nada. Mas honestamente, a gente teve pelo menos uns 35, 40 lances horrorosos dentro desses 50 e foi divertido pra caramba. E pra vocês, eu quero saber também, qual dessas 50 falhas pra você foi a pior de todas? Fala aí nos comentários, beleza? Vejo vocês amanhã e até lá. Tchau, tchau. Fui.